Pessoal, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Estamos aqui para mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje vai ser uma faxina rapidinha aqui em casa, uma limpeza, uma organização. Vou mostrar tudo para vocês. Como vocês já viram no começo do vídeo, eu tava estendendo aqueles forros de cama, cobre-leito que falam, não sei se é bem assim, que eu lavei, eu tinha lavado esses dias e acabei derrubando de volta a maquiagem dele, ele sujou de novo. E como é branco, né, aparece muito. Então tive que colocar para lavar. Mas já estendi no sol ali para ir secando. Agora eu tenho que organizar aqui do almoço. De manhã eu tive que resolver algumas coisas. Então não deu tempo de eu limpar a casa. Mas aqui agora está com um monte de louça do almoço, panela, um monte de coisa para limpar. Então vamos limpar, né? A cama já tá arrumada, mas como eu tirei esse cobre-leito, né, de fazer a cama posta no branquinho, eu tive que colocar outra ali em cima. Daqui a pouco eu já mostro pra vocês. Mas se você caiu de paraquedas nesse vídeo, já se inscreve no canal, já deixa o like, ativa o sininho pra receber notificação. Sai vídeo de segunda a sexta-feira, às 19 horas da noite. E me sigam também no Instagram, Daniele Fogaça. Então, bora conferir essa limpeza. Vou colocar mais roupa para lavar. Como eu lavei aquele forro de cama, vou pegar o varalzinho, ele tá vazio. E já vou aproveitar a lavar a roupa também, que tem bastante roupa pra lavar. Então já coloquei uma remessa de roupa aqui e vou lavar. Simplesmente a cestinha dos meus produtos de lavar roupa tá apoiando o celular pra mim gravar pra vocês. Deixar lavando a roupa mais 35 minutos e assim que terminar aqui eu estendo lá fora. Daí agora eu vou organizar a cozinha, como vocês viram, tem bastante panela para organizar, limpar, e eu vou mostrando tudo para vocês. Olha só como que tá, né? Terrível, gente. Nossa, ó, tem aqui a ringue. Aqui, pessoal, eu cozinhei feijão na panela de pressão e espirrou tudo na bancada, ó. Depois, tipo, eu tirei da panela, ela fica na pressão, eu abri a pressão e deixei ainda cozinhando com a tampa aberta. E deu nisso, ó. Espirrou. Esse aqui eu vou colocar tudo na lava-louça, mas olha só a sujeira que tá aqui. Então, bora começar a limpar essa cozinha. Vou limpar os armários também, porque estão bem manchados todos os armários aqui. Bora limpar essa cozinha, né, pessoal? E tirar todas essas manchas aqui, ó, de feijão. Pessoal, já tô limpando aqui a bancada que tava suja de feijão. Daí aqui, depois eu limpo. Então eu começo aqui, vou deixar aqui limpinho. O fogão limpo, a bancada limpa desse lado. Daí aqui fica já limpinho e só fica ali pra mim limpar. Então eu vou terminar aqui esse lado da bancada e já vou lavar as panelas. Terminei de limpar aqui a bancada já, a louça, lavei todas as louças. Fui lá fora e já aproveitei lavar o lixeirinho aqui da pia. Vou dar uma espada de alta aqui dentro. E lavei, só que não enxuguei ele lá fora, só que não lavei lá fora. Troquei ele, deu lavei ele, né, lá fora. Vou colocar o cheiro. Trocar essa colinha. E está limpinho e cheirosinho o lixeiro também. Agora eu vou limpar o banheiro, que eu já organizei, né? Depois eu venho só para limpar aqui os armários por fora,
Mas a pia, a louça já tá tudo organizado. Aqui tá a ringue que eu tava gravando pra vocês, como vocês viram, né? Então, bora terminar de fazer essa faxina, essa limpeza. Tô com a blusa molhada por causa que eu tava lavando a louça e quando eu fui lavar o lixeirinho lá fora, molhou mais ainda a minha blusinha. Mas agora eu vou limpar o banheiro, fazer uma faxininha no banheiro. Pessoal, já peguei aqui o meu cestinho de limpeza aqui. Uma buchinha pra limpar a pia. Aqui em cima não tem tanta coisa assim. Eu comprei, pessoal, essa pasta de dente aqui, ó, da Colgate, que ela é natural, extratos. Deixa eu ver. Carvão ativado e menta. Branqueador purificante. E, gente, eu tô testando ela e tô gostando. Ela é assim, ó. Ela é mais ou menos uns 8 e pouquinho. Eu paguei acho que 8 e pouco aqui, porque a nossa pasta de dente já acabou. E ainda não tá perto de nós fazer a compra, né? Acho que é a compra do mês. Nós vamos fazer. Então tem alguns dias aí e nós já tava sem pasta de dente. Então eu peguei essa aqui no mercado. Como falei pra vocês, paguei 8 e pouquinho nela. Tô gostando dela, ela é bem boa, gente. Bem top. Então eu vou limpar aqui, vou esfregar essa pia. Deixa eu descarregar aqui, já vou colocar. Cloro em gel no vaso. Enquanto eu esfrego aqui, fica cheio ali. Vou colocar a pastilinha também, que tem uma ainda que sobrou. Então eu vou colocar cloro em gel. E esse aqui. Daí já fica de molho, já tá no final, gente. Acho que dá pra mais uma aplicação só isso aqui. Tem que comprar na compra. Então, deixar agindo ali. E aqui eu vou já colocar o cifre cremoso. Gente, eu não vou me cansar, porque eu sei que sempre tá chegando gente nova aqui no canal que não conhece. Eu super indico esse cifre cremoso, gente. Pensa num produto bom pra branquear, é esse aqui. E pra limpar, ó, é muito bom. Então, eu vou esfregar aqui, pra ele dar uma desencardida na pia, né? E vocês vão vendo aí, todos os produtinhos que eu uso, eu sempre tô mostrando aqui no canal, pessoal. E já aproveitando que ele limpa e conversa, né, com vocês. Muito obrigada a todos os inscritos aqui do canal, a todos que estão chegando. Tem muita gente chegando aqui, eu sou grata a cada um de vocês, gente. Muito, muito obrigada por todo o apoio, por sempre deixar o like, se inscrever, deixar seu comentário aqui, que tipo, eu fico feliz, sabe, de ver que eu tô fazendo vídeo e vocês estão gostando quando vocês deixam o like. E não custa nada pra vocês deixar o like, gente, ajuda bastante aqui pra chegar pra mais pessoas. Então deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, né, pra receber notificação. E muito obrigada a todos os inscritos. Sou muito grata a cada um de vocês. Muito, muito, muito obrigada por tudo que vocês estão fazendo. Para muitas pessoas é pouco isso, mas vocês são da minha família agora. É a minha família. Eu amo gravar vídeo para vocês. E quando vocês se inscrevem, me inspira mais ainda cada vez trazer conteúdo mais legal para vocês, da maneira mais possível que eu consigo gravar. É um momento motivacional, né? Lavando o banheiro. Mas é isso, gente. Obrigada mesmo, sabe? De coração. Amo vocês demais. Então, bora limpar agora esse banheiro, né? Pra deixar cheiroso, porque tá fedorento.
Pessoal, já limpei o banheiro, tá tudo limpinho. Limpei o vidro aqui com o espelho, como vocês viram, porque tem vezes que tá tudo manchado, gente. Não dá nem pra enxergar a gente mesmo. Mas tá tudo limpo, coloquei uma toalhinha nova. Vou guardar essa cestinha aqui. É, já lavo, terminou de lavar roupa, já faz horinhas. E tem que estender, gente. Já faz horas que terminou, tem que estender logo. E vou passar um mop spray no chão hoje. Nessa manutenção na casa, então vou passar um mop spray. E já tá tudo organizadinho aqui, ó. Já estendi aqui fora as roupas que eu lavei já. Tem mais roupa para lavar, pessoal. Tem mais roupa. Aqui já tá secando. Então tem aqui o varalzinho. É, tem mais roupa para lavar, pano de prato ainda. Mas já tá secando aqui no sol. Limpei tudo a casa, gente. Abri a cortina ali. Tá tudo limpinho. Só tem esse pote ali, que era da ração dos doguinhos nosso, que eu tenho que guardar lá atrás. Lá atrás não, né? Lá no quarto. Onde tem a ração deles, que é de raçãozinha deles. Só tem esse que tava ali. Mas ó, já tá tudo limpinho. Aqui o chão passei com mop spray. A cozinha também já tá toda limpa, ó. Tudo organizadinho. O banheiro também. Só falta guardar os produtos de limpeza, né? Que ficou aqui, que eu não guardei. Mas já tá tudo limpinho, cheiroso. O quarto também tá organizado. Como eu falei pra vocês, eu tive que fazer assim a cama posta de hoje, por conta que tá lavando branquinho, né, gente? As capas de travesseiro. Mas ficou assim, ó. No rosa mesmo. A janela tá aberta ali, pra ventilar. O chão tá tudo limpinho. E tá tudo limpinho a casa, gente. Nossa, melhor coisa, assim. E lá tá a máquina, ó. Lavando roupa, tem mais roupa para lavar ainda. Pano de prato, esses aqui no preto. É isso, gente. É rotina de dona de casa, é assim. Então, tá lavando mais roupa. E a casa tá assim, tudo limpinha. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa o like, ativa o sininho para receber notificação. Tem vídeo de segunda a sexta-feira, às 19 horas da noite. Me sigam no Instagram, pessoal. E muito obrigada por assistir até aqui. Deixa seu comentário aqui embaixo. Vou amar conversar com vocês. E esse foi o vídeo de faxina, organização. Limpei a casa, como vocês viram. No começo estava bem desorganizada. De manhã não deu tempo, então eu tinha só deixado a cama arrumada mesmo. E já tinha deixado batendo o cobre-leito, que estava bem sujo. Que é branco, mas estava encardido, gente. Por causa de derrubar a maquiagem. Meu Deus. Então, já tinha deixado batendo e já fui resolver algumas coisas que eu tinha pra resolver. E depois do almoço, resolvi fazer essa faxina e mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Beijão. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.